aí galera, hoje estou aqui na cidade de Pereira, Ceará, diretamente da rodoviária, onde o cantor Miguel do Vale irá fazer um grande show aqui nesse espaço. Então vamos fazer uma pequena entrevista com ele. Miguel do Vale, quando você começou a cantar? Primeiramente, boa noite, parceiro Thiago David, divulgações, o time chato Miguel do Vale fazendo divulgações aí. David, coisas de sonhos que a gente tem, né? E eu tinha esse sonho de cantar, eu cantava muito. Quando eu trabalhava, já trabalhei em empresa, meus colegas se admiravam que eu trabalhava e passava o dia cantando, entendeu? E aí foi me motivando cada vez mais. E chegava alguém, algum colega meu, um amigo meu de trabalho, chegava, falava: Miguel, cara, você faz tão coisa não. Você não insiste na carreira de artista. E eu já tinha vontade, pela força das pessoas, a gente vai criando uma imagem que você sabe que se a gente seguir com força, com dedicação e, mais importante, fé em Deus, que é o que a gente tem que ter nas nossas vidas, e a gente só consegue as coisas se a gente tiver fé. E eu comecei a minha carreira devagarinho, juntamente na época era do parceiro Thiaguinho e do parceiro de João. Os caras eram as pessoas que deram oportunidade. E o meu primeiro show foi na Guaribara, deles. E graças a Deus, vem dando certo, tudo até hoje. Já passei por um futebol hoje. Graças a Deus, hoje estou na minha carreira só, e graças a Deus estou muito feliz pelo que eu conquistei até agora e pelas pessoas que sempre estão do meu lado nas horas mais difíceis, nas horas felizes, nas horas que aquelas horas do trabalho que tem muita gente que me dão carinho, que me dão apoio, que olha, é assim, não pare, pronto, você vai longe. E assim a gente, com fé em Deus, a gente consegue. Miguel, qual a sensação de me conquistando o público, tanto do Vale do Jaguaribe, tanto em outras regiões? Thiago, é uma sensação que a gente só agradece a Deus. A gente só tem a agradecer a Deus e as pessoas que sempre nos acompanham nas minhas festas. Porque antigamente, quando eu comecei a tocar, já cheguei, eu cansei de tocar uma, duas, três festas, chegar em casa sem nem sem nada. Às vezes chegava lá, tocava, pronto, andava e embora pra casa sem nenhum. Mas aí a vontade era maior, eu disse: eu não posso parar não, porque se eu parar eu não consigo chegar lá. E graças a Deus fui conhecendo pessoas especiais na minha vida. Veio o Edson Carvalho, veio minha amiga Márcia de Divulgações, meu parceiro de Ivan. Pessoas que veio meu patrão Felipe da Moda Pés Espiritiões. Pessoas que estão sendo peças fundamentais na minha carreira. E graças a Deus eu só tenho agradecer a Deus e as pessoas que sempre me acompanham. Quando eu venho para a cidade fora, graças a Deus, pensei em andar para a cidade fora, graças a Deus, sou bem recebido, a galera sabe com o maior carinho e a gente só tem que agradecer a Deus pelo que Deus quer fazer. Miguel do Vale também tem uma frase, que é: Miguel do Vale está aqui, pai. Então, vamos perguntar: Miguel do Vale, como surgiu Miguel do Vale está aqui, pai? Rapaz, essa palavra é Miguel do Vale. O meu nome é Miguel. Miguel Freire da Silva. Meu nome é Miguel. Só que, aonde eu trabalhava, que era uma empresa, hoje a gente é a empresa Tudo Arte. Eu trabalhava a maioria dos finais de semana. Trabalhava mais dos finais de semana, trabalhando duro, carregando carga, carregando caminhão, para nós trabalhar só no final de semana. E assim, o nosso final de semana era trabalhando. Não era cantando não, era trabalhando. Aí eu cantava muito,
gostava muito da música dele, de Tóquio. E é um artista que eu admiro hoje. Vários artistas, né? Aqui tem o Tóquio, tem Zé Cantor, tem Paulo Júnior, tem Xande de Avião, tem Júnior Viana. É uns profissionais que eu admiro muito. E eu costumava a cantar as músicas do Tóquio Novato. Era muito sucesso naquela época. Quem morra no papai não consegue esquecer jamais, seja mais. Aí eu tinha muito repertório de Tóquio Novato na minha frente, e eu cantava. Aí os caras, a empresa, os caras que trabalhavam comigo, colocaram meu apelido Miguel do Vale. Miguel do Vale, Miguel do Vale, entendeu? E por aí esse Miguel do Vale pegou mesmo. De Miguel do Vale cá aqui no bairro, nas festas que, graças a Deus, eu venho fazendo diariamente, e graças a Deus, meu público vem aumentando cada vez mais, e eu só tenho que agradecer a Deus pelo público que me acompanha, pelos divulgadores. Tem meu parceiro Laércio Amorim também, que é daqui de Pereira, Thiago David, a galera do Manabuiu, a galera sempre que tá, André Divulgações de Manabuiu, minha amiga Márcia Isla, a galera aí divulga de Miguel do Vale, e as festas foram aumentando, as festas foram aumentando, o público também foi aumentando, o cara também que me deu maior força, maior oportunidade foi o nosso parceiro que anda aqui, né? Nosso parceiro Paulo Júnior, né? Chegou. Foi um cara que sempre me deu muita força, estava no Nenê. Um cara que sempre me deu força, que sempre estava ali comigo, ali, dando conselho, né? Miguel é assim. E quando a minha sorte começou a lotar, eu veio aquela ideia na cabeça que Deus é meu guia, a luz dos meus caminhos, Miguel do Vale tá aqui, pai. E por aí pegou, e a galera hoje é aonde eu chego, a galera, Miguel do Vale tá aqui, pai, estourou, ficou bom, sabe, a galera, sabe, Miguel do Vale é estouro. E por isso aí, graças a Deus, amigo. A gente agradece, tem que agradecer a Deus, e assim, a gente tem que batalhar, porque eu praticamente estou apenas no começo, e eu quero falar agora. Bom, Miguel do Vale, qual foi a sua maior dificuldade na sua carreira? Mas a minha maior dificuldade, a gente tem dificuldades todo santo dia na área da música, a gente tem dificuldades. Mas eu vou falar pra você que a gente sem Deus, a gente tem que se cair, levantou, bate a poeira e vai embora. Eu já toquei, eu levando os meus instrumentos e botaram, sabe, na porta. Batalhando, comecei a fazer umas fitas, e surgiu instrumento, era alugado. E eu ganhava no cachê, pagava o instrumento alugado. Ou seja, né? Você ficava com praticamente nada, eu não ficava praticamente nada, porque eu recebia, eu pagava o instrumento, pagava o lugar do instrumento, sabe? O cara também que ajudou muito foi Palestra do Acordeão, que é o jogador dos Toróis. E o cara que sempre tá comigo na hora que precisa. E aquela coisa, a gente tem que ter fé em Deus e tocar o quadro pra frente. Fui fazendo aí umas festas de portaria. Graças a Deus, as duas festas que eu fiz de portaria no mês de setembro, foi um mês que eu não fui mais. Cheguei no final do mês de setembro com 15 festas. 15 festas, fora as festas particulares, o mês de setembro foi muito bom. Esse mês da semana passou um mês maravilhoso. E foi o mês que eu cheguei a
vou trabalhar, não vou parar não. Quanto mais a gente trabalha, quanto mais a gente tem foco no que a gente quer, mais a gente tem vontade de fazer. E a música é muito legal, então, eu canto com amor, eu canto com vontade, porque tem coisa melhor no mundo, é você fazer com amor. Não tem coisa melhor que você trabalhar com amor. Mesmo que a noite não recompense, mas Deus lhe recompensa. Deus lhe recompensa da maneira que você diz, chega no outro carro, você diz, não, vou desistir, eu não vou encontrar mais. Então eu vou dizer, você tá com o pensamento totalmente novo. Bom, galera, essa foi a nossa entrevista com o Miguel do Vale da cidade de Jaguari, do Ceará. Miguel do Vale, muito obrigado. Prazer, Thiago, dedicações, bom diferente, se Deus quiser. Ó, gente, se inscreve lá no canal do meu parceiro Thiago David, divulgações aqui de Pereira. Se inscreve lá no canal. E é claro, galera, agora vamos curtir um pouco do show do Miguel do Vale. Bora lá! Vai ser muito bom, papai. Estourou, Miguel do Vale tá aqui, pai. Valeu! Oi. Yeah.